Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos à nossa maravilhosa campanha de Geopolítico Simulator. Aqui, jogando com a Argentina, tentando livrar a Argentina da dívida infinita que ela tem aqui, né, galera? E no último episódio, nós terminamos justamente na virada de trimestre, onde nós temos o superávit, sobraram aqui pra gente 16 bilhões, né, o que é muita coisa, ainda mais comparado aqui com o nosso PIB total. De fato, é muita coisa aqui que sobrou pra gente. Eu tô bem feliz com esse PIB, com essa reserva de tesouro que a gente tem aqui. E dá pra aumentar isso aqui até, tá, galera? Contudo, o que que acontece, né? Dado que a nossa taxa básica de juros tá bem alta, e eu preciso aumentar ela ainda mais, porque, olha só, já estabilizou aqui de novo a queda da inflação, tá vendo, galera? Nós vamos precisar subir isso aqui mais um pouco, tá? Veio aqui até para 77, vai ser outra porrada na economia, eu não gosto de fazer isso, mas é a vida. Isso significa que a nossa grana aqui de reserva também, ela também vai render justamente naquela taxa de 77%, ou seja, compensa muito eu reter dinheiro aqui comigo, inclusive pegar mais empréstimo se for possível e retendo dinheiro aqui justamente para que a gente consiga melhorar aqui nossa reserva, tá? Contudo, é bem importante que a gente consiga também ir fazendo pequenos investimentos aqui. Então, neste momento, tá? Lembrando que investimento agora é muito caro, né? Comparado com a quantidade de grana que a gente vai ganhar. Mas vamos colocar aqui um pouquinho mais de fibra ótica. Vamos aumentar aqui para 5%. E vai me custar 1,5 bilhões, tá? Então, isso aqui já tá ok. Além disso, nós precisamos também urgentemente... cadê? Aqui na habitação... melhorar um pouquinho as casas de péssimo estado aqui, tá? Vamos para 15 mil casas aqui. Também vai para 1,2 bilhões, ok? E também, galera, aqui na parte do transporte, na construção, vamos com estradas secundárias. Vamos colocar o máximo possível aqui de estradas secundárias possível, tá? E isso já vai ser um belo gasto aqui. Sobrou 12 bilhões ali. Eu vou fazer só mais uma coisa que com certeza nós vamos precisar. Que é construir mais alguns laboratórios de pesquisa. Vou com mais 50 laboratórios de pesquisa aqui. Com certeza nós vamos precisar. É quase 1 bilhão aqui e isso tá tranquilo. Então a descoberta aqui. A descoberta já foi patenteada, né? Então a gente tá sossegado, né, galera? Vamos deixar o tempo passar e vamos ver. Vamos deixar as coisas acontecerem aqui. Internet fibra ótica, ok? Tá chegando aí pra galera. Vamos tentar melhorar a nossa... uma coisa bem importante, galera. Aqui na parte do transporte. Nossa, isso aqui é extremamente importante. Precisamos investir um pouquinho mais no transporte rodoviário. Bem caro. Metade, tá bom, metade. E em manutenção de estradas, tá bom? Nossa, muito caro, mas tudo bem. Vamos com isso aqui, porque isso aqui é necessário. Galera, uma coisa que faltou aqui foi a nossa nova PEC aqui de redução de impostos, tá? Vamos fazer ela aqui rapidinho. Eu vou diminuir isso aqui. Deixa eu ver como é que a galera acha. A galera gosta, ok? Fazer a nova reforma aqui. Reduz mais, o nome da nossa reforma, cria a reforma aí. Imposto de renda, galera, aqui eu vou aumentar aqui um pouquinho, tá? A 35%, vamos diminuir aqui na faixa inferior. Diminuir 2% da faixa inferior, vamos dar reduz mais aqui, ok? Sinceramente, eu nem vi isso aqui vai passar. Bom, aparentemente vai passar. grandes fortunas, né? Vamos aumentar aqui pra 19%, será? Vamos pra 20%, vamos... Vamos enfiar o pé no balde aqui, né? 20%, reduz mais, adiciona aí. Sobre herança, né? Vamos para 35%, reduz mais. Será que isso passa? Passa, tranquilo. Adiciona a reforma aí. Deixa eu ver algumas outras coisas aqui, galera. E aí, galera, olha só. Eu diminui aqui o imposto sobre o valor agregado. Eu acho que eu diminui em 1%, salvo engano. Nós aumentamos o imposto de renda para classe alta e para classe média e diminuímos da classe pobre. Tá? Justamente com o objetivo de diminuir a pobreza aqui, o índice de pobreza, né? Nós aumentamos o imposto sobre grande fortuna, nós aumentamos o imposto sobre herança, nós aumentamos o imposto da arma de fogo, nós aumentamos o imposto corporativo e nós diminuímos o imposto sobre o faturamento, tá? Ele tá em 0,25. É o básico do básico aqui, vamos confirmar, vamos deixar as coisas acontecerem aqui e vamos ver o que, que vai rolar. E galera, é o seguinte, tá? Muito bem observado pelo chat aqui. Infelizmente, a gente tá com alguns problemas de terrorismo aqui no país. Então, a gente vai começar a infiltrar nossos agentes nesses caras, tá? A gente tem um problema porque nossos agentes não são, assim, dos melhores do universo. Vamos aumentar um pouquinho o treinamento deles aqui. Tem um custo elevado até. E tudo bem, vamos ver o que vai rolar aqui. Porque, realmente, nós precisamos começar a infiltrar nossos agentes nesses caras. Assimilei.
Yes, galera, conseguimos erradicar a organização da máfia italiana lá nos Estados Unidos. Nossas ações externas aqui estão indo muito bem, obrigado. Robótica, músculos e pernas artificiais, quer patentear? Com certeza. Crescimento anual em 4,54%, boa. Ex-desemprego trimestral, taxa de desemprego subiu, sério? Como assim? How? Aí, amizade. Subiu mesmo? Subiu um pouquinho. Oh, no. Daqui a pouco a gente vai ter que começar a colocar dinheiro aqui, galera. Por enquanto, tá de boa. Nossa inflação tá caindo e aparentemente nós temos agradecimentos especiais aqui dos Estados Unidos. Eu gosto muito do fato da inflação tá caindo, galera. Muito mesmo. Se chegar na abaixo de 10%, vai ser, assim, vitória infinita, hein? Oh, no! Will take place next week. Ok, nosso assessor, infelizmente, cometeu suicídio. A gente vai lá participar, né, galera? Fabricação de aeronave supersônica. Quer patentear? Sim, por favor. Aparentemente, nós não conseguimos entrar na Liga Revolucionária. Nem nos lutadores de integridade da Argentina. Inteligência artificial, criação de comunicação robótica. Sim, aceita. Tentei aí que é nós. Melhoria na cesta de compra dos pobres. Boa, né? Significa que provavelmente as pessoas vivendo... tá caindo devagarzinho aqui, tá caindo. Boa. Reduz mais, reforma voltada e não aprovada? What? Why? Foi legal. Ok, galera, vou mandar a proposta aqui de novo da PEC, tá? Dessa vez nós estamos diminuindo o valor agregado aqui em 1%. Aumentando o imposto de renda dos mais ricos, aumentando da classe média, diminuindo os mais pobres. Nós aumentamos bastante o imposto sobre grande fortuna, aumentamos bastante o imposto sobre herança, aumentamos o imposto sobre arma de fogo, aumentamos o imposto corporativo, lembrando que esse aqui é sobre o lucro, diminuímos o imposto sobre o faturamento. Vamos ver o que, que vai rolar, né? Infelizmente, nossa... uau! Nós perdemos 37% aqui porque a nossa proposta de PEC não passou. Vamos ver se passa agora, galera. Reunião com a Islândia. Vamos ver o que eles estão querendo aqui. O que vocês estão querendo? Indústria química. Você quer comprar? Acho que eu não quero vender, não. Come aquilo ali. Nossa produção é 5.2. Pera. Não. Tá. A Islândia tá querendo me vender. Então talvez eu queira. Talvez eu queira. Só que eu quero comprar mais barato, tá? Nosso preço médio de compra é de 3.3. Ela quer me vender exatamente 3.351, né? Sendo que dá pra ser mais barato. E tal a gente pagar 3.9. 2.9, perdão. 2.9 é mais que você vende. Vamos ver. Não foi assinado. A gente não tá tão bom assim de assinaturas não, galera. O que aconteceu? Máfia Rússia, financiamento da Nigéria, nós. Energia, elétrica, beleza. Rússia, dois agentes presos. Oh, God. Máfia chinesa, só vai. E é isso. Vamos conversar com o Brasil aqui de novo, galera. Diplomacia, solicitar reunião. Vem aqui. Precisando de algumas coisas aqui. Vamos lá. Caça-jato aperfeiçoado. Boa. Vamos patentear. Helicóptero aperfeiçoado. Só vamos. Só vamos. Reunião com o presidente do Brasil. Cafezinho. Champanhe. É maravilhoso. Vendas. É isso. Eu quero comprar. Eu quero que você me venda aqui um pouquinho de ferro, ok? Você vende a 133, eu costumo comprar a 185 e eu preciso bastante, certo? Meu consumo é de 2.9 e eu não tenho produção nacional. Então, adoraria comprar isso, já que você produz muito mais do que isso, né? Eu vou oferecer um pouquinho mais aqui de 167, que é bem abaixo do meu preço de compra. Vamos ver. Aceitou. Beleza, ok. Tchau. Ok, agora minha reforma foi aprovada. Meu índice de aprovação foi lá em cima, galera. Então, maravilhoso, passou, né? Legal, galera fugindo por algum motivo. Aumenta a contribuição de empresas. Sabendo que aumenta a contribuição de empresas. O cara realmente não tá feliz, né? Sindicato Federal de Empregadores. Pior que ele até gosta de mim. Fica tranquilo que vai dar certo. A taxa das empresas, balanço para a direita. É nóis. Vamos ver o que, que vai surgir aqui pra gente, tá, galera? Clonagem, avanço tecnológico. Yes! Galera, outra coisa que eu fiz aqui também foi aumentar um pouquinho o investimento aqui na parte de treinamento de agentes de luta contra o terrorismo, bem como aumentar a quantidade de agentes no território nacional. Por quê?
Nós estamos com alguns terroristas aqui no país que eu não gostaria de manter aqui. É, os laboratórios estão a explodir. Isso significa que nós temos que criar mais um pouco de laboratório aqui, galera. It is what it is. Vamos lá, vamos com mais 50 laboratórios. Yes, só vamos. Perfeito. Deixa esses laboratórios aí acontecendo. Ok, Serra Leoa querendo fazer reunião comigo. Vamos ver o que ele tá querendo. Ele tá querendo vender café pra mim, é isso? Aparentemente é exatamente isso. Querendo vender num preço até decente. Até decente. Ah, vamos pagar aqui. Vamos tentar pagar 37. Será que ele aceita? Não foi assinado. Sério, eu sou um péssimo negociante de contrato. The protection systems, why? Companies are why? Very few victims to... Lá vem o fucking ataque cibernético de novo. One of my men succeeded in... Ok, operação Liga Revolucionária Argentina, a gente se infiltrou. Boa! Olha só, galera, Liga Revolucionária da Argentina, a organização sendo desmantelada. Eventualmente a gente vai conseguir. Boa! Ataque cibernético, fomos capazes de traçar o ataque e o responsável da organização já foi preso. A Hermione tá falando bem de mim de novo. Mais uma reuniãozinha aqui agora com a Azerbaijão. O que você tá querendo? Me vender uva. Tá, você tá querendo me vender uva. Eu compro uva. Eu compro, eu gosto da ideia. Só que eu não quero pagar isso tudo. Isso aqui eu pago. Não foi assinado. Ok. Vamos lá, galera. Dinheiro em excesso. 11,3 bilhões. Lindo. Maravilhindo isso. Significa que agora nós estamos... 28 bilhões em caixa, né? Ainda tá longe do que nós precisamos exatamente para pagar a nossa dívida. Mas eu já tô feliz com mais ou menos o que a gente tem ali. Seria interessante meio que tentar renegociar a dívida com esses caras. Vamos ver aqui as taxas. Com você tá alto e com o Reino Unido, né? Vamos tentar renegociar com ele também. Marcar uma reunião com eles aqui. Isso aqui vai ser interessante de conversar com eles. Então o que a gente vai fazer, galera? Investir parte dessa grana aqui, né? 28 bilhões, pode investir parte dela. Vamos devagar aqui, deixa eu pensar um pouquinho. Primeira coisa, galera, aqui na parte da pesquisa, vamos construir aqui mais dois centros multidisciplinares. Acho que isso aqui vai muito bem, obrigado. E vamos construir aqui também, talvez 100 laboratórios. 100 laboratórios é muito, vamos construir aqui 50, vai. 50 laboratórios, então é as primeiras coisas que nós vamos fazer. Outra coisa que nós vamos precisar, galera, nós precisamos muito de estradas secundárias, tá? Tá faltando aqui, então vamos construir aqui algumas estradas secundárias, tranquilo, foi. Outra coisa, galera, nós precisamos demais aqui na parte da habitação, tá? A melhorar isso aqui. Vamos colocar aqui 30 mil casinhas, tá? Vamos tentar melhorar aqui 30 mil casinhas, isso tá ok. Mais uma coisa, galera, aqui na parte da mídia. Vamos aqui na parte construir, tá? O que nós vamos fazer aqui? Melhorar aqui pelo menos em 2% aqui a nossa internet 5G. Nós vamos melhorar aqui também mais 5% a nossa fibra ótica, tá? Isso aqui tá maravilhosamente ok. É um investimento pesado, galera. Um investimento pesado.